Goiânia é um dos principais destinos de cargas de cabelos humanos contrabandeados. Os dados são da Polícia Rodoviária Federal. De acordo com a corporação, os produtos ilegais vêm de países como a Índia e a Indonésia e entram no Brasil pelos estados que fazem fronteira com a Bolívia e o Paraguai. Primeiro é importante falar que é um tráfico de produtos humanos, né? Mulheres indianas, principalmente de zonas rurais indianas, são violentadas. Têm os seus cabelos roubados, muitas vezes estupradas. E aí o cabelo dessas mulheres entram pela Bolívia, entram pelo Paraguai e aí toma as rodovias brasileiras para chegar em Goiânia, às vezes, como destino final. O Mato Grosso do Sul registrou até o momento apreensões que acumulam cerca de 500 toneladas de cabelos. Só em janeiro deste ano, 93 quilos de cabelo humano que tinham como destino Goiânia foram apreendidos na BR-262, perto de Corumbá, com um motorista de aplicativo. Em 2021, cabelos humanos avaliados em R$ 285 mil foram encontrados dentro de malas em Rio Verde. Goiânia é um grande centro de estética nacional, se não o maior deles, né? Então, além de ter uma logística favorecida, tem uma grande demanda por consumo de beleza. O mercado de beleza em Goiânia é extremamente aquecido. Esse salão, que é especializado em apliques e mega hair, está há mais de 30 anos atendendo no mercado aqui em Goiânia. A Daniela sempre foi muito cuidadosa na hora de comprar esse cabelo. Vocês fazem questão de usar cabelo humano mesmo, não é material sintético. E de onde vem? É a própria pessoa, a dona do cabelo, que vem vender para você? Isso, as pessoas vêm aqui no salão vender. Tanto homem, criança, mulheres, elas procuram a gente para vender o cabelo. A gente corta o cabelo, pesa e paga. Ali mesmo no salão, o cabelo é preparado em telas que depois vão fazer a felicidade das clientes. A Cássia veio fazer a manutenção no Mega Hair e não esconde a alegria de dar um up na autoestima. Sai do salão literalmente empoderada. Eu costumo dizer que a autoestima da mulher está no cabelo. E a minha voltou totalmente depois que eu voltei a usar o Mega. Super amo, minha autoestima super elevada. Eu me encontro aqui embaixo desse tanto de cabelo. O salão faz mais de 60 apliques por mês. Ivete cuida das clientes e também não abre mão do Mega Hair. O dela tem mais de 60 centímetros de comprimento. Olha só que cabelão mais lindo. Devido ao meu cabelo ser afro, ele não desenvolve. Então, eu uso o Mega Hair há muitos anos, não danifica. Já usei todos os jeitos, curto, longo. Uma vez que coloca, não quer mais. Uma vez que coloca, não quer mais abrir mão. Eu costumo falar para elas, é um caminho sem volta. É muito bom mesmo. Saber a procedência dos cabelos também é questão de segurança para a dona do salão. A Daniela jamais compra produtos sem origem comprovada e assim evita fomentar crimes. Ela mesma já foi vítima de um roubo em julho do ano passado, prejuízo de R$ 120 mil. Quem roubou conhece sobre cabelo, porque levaram todos os cabelos. A PRF alerta profissionais e donos de salões a ter toda a cautela na hora de comprar o cabelo para apliques e mega hair. A principal dica é fazer a aquisição desses apliques, das perucas, em locais credenciados, estéticas, de procedência regular.